Há 70 mil anos, algo extraordinário ocorreu nos confins do nosso sistema solar. Uma pequena estrela avermelhada se aproximou sorrateiramente do nosso Sol. Nessa época, os humanos modernos estavam apenas começando a explorar além das terras africanas. Enquanto nossa espécie se espalhava pelo planeta, uma visita inesperada estava se aproximando a menos de um ano-luz de distância do nosso Sol. Hoje, essa estrela está a quase 20 anos-luz de distância de nós, mas há milênios ela penetrou na misteriosa nuvem de Oort, uma região repleta de objetos transnetunianos nos limites do sistema solar. Essa estrela de cor avermelhada deixou vestígios intrigantes em sua passagem próxima ao nosso sistema solar, despertando a curiosidade dos astrônomos e desafiando nossa compreensão do cosmos. Essa história fascinante nos convida a embarcar em uma jornada pelo tempo e pelo espaço, explorando os mistérios deixados por essa estrela que cruzou nosso caminho há 70 mil anos. Você ficou tão intrigado com as influências gravitacionais cósmicas quanto eu? Então inscreva-se no canal e deixe um like para não perder nenhum detalhe astronômico. Nos confins do nosso sistema solar, há uma região enigmática conhecida como a Nuvem de Oort. E foi lá, nessa vastidão cósmica repleta de objetos transnetunianos, que a estrela de Schultz realizou uma passagem fascinante. Essa estrela, batizada em homenagem ao astrônomo alemão Ralph Dieter Schultz, aproximou-se furtivamente do nosso Sol, deixando rastros de mistério em seu caminho. Embora atualmente esteja a quase 20 anos-luz de distância de nós, sua visita a milênios revelou segredos cósmicos e provocou um tremor de emoção nos corações dos astrônomos. A estrela de Schultz desafiou nossa compreensão do universo ao penetrar na nuvem de Oort, desvendando segredos ocultos sobre a origem e a dinâmica do sistema solar. Sua jornada através dessa misteriosa região nos convida a refletir sobre a vastidão e a complexidade do cosmos, deixando-nos maravilhados com as marcas indeléveis que ela deixou para trás. A estrela de Schultz, um visitante de além do horizonte, continua a desafiar nossas percepções e a impulsionar a exploração científica enquanto desvendamos os segredos do universo que nos cerca. Há cerca de 70 mil anos, os seres humanos daquela época estavam prestes a dar passos corajosos além das terras africanas, embarcando em uma jornada épica que moldaria o futuro da humanidade. Com uma curiosidade inata e um desejo de explorar o desconhecido, nossos ancestrais começaram a se aventurar em terras distantes e desconhecidas. Movidos por um espírito pioneiro, eles atravessaram paisagens desafiadoras, superaram obstáculos naturais e enfrentaram perigos iminentes. Com habilidades primitivas, mas uma determinação inabalável, eles rastrearam rotas, descobriram novos recursos e estabeleceram as bases para a diversidade cultural e geográfica que conhecemos hoje. Esses primeiros passos audaciosos marcaram o início de uma grande saga de exploração e migração humana, que eventualmente abrangeria todos os cantos do globo. Os humanos daquela época foram os pioneiros da humanidade, levando consigo não apenas sua essência física, mas também sua cultura, conhecimento e habilidades. Ao dar esses primeiros passos além das terras africanas, eles desencadearam uma cadeia de eventos que nos trouxe até o presente, conectando-nos a uma história compartilhada e ao potencial ilimitado de descoberta e conquista. Nossos antepassados foram os verdadeiros desbravadores, trilhando caminhos que hoje nos inspiram a continuar a explorar, a superar limites e a expandir nossos horizontes, construindo o futuro com base em sua coragem e ousadia pioneiras. Atualmente, a estrela de Schultz, aquela pequena estrela avermelhada que uma vez furtivamente se aproximou do nosso sistema solar, está situada a uma distância impressionante de quase 20 anos-luz da Terra. Essa imensa distância equivale a viajar a uma velocidade incrível durante duas décadas inteiras. Desde a sua passagem misteriosa pela nuvem de Oort, nos confins do sistema solar, a estrela de Schultz tem seguido seu curso pelo vasto cosmos, afastando-se cada vez mais de nós. Embora esteja distante, seu breve encontro com o nosso sistema solar deixou uma marca indelével na história cósmica e despertou nosso fascínio e curiosidade. A imensidão do espaço nos faz contemplar a vastidão do universo e nos convida a explorar, desvendar e compreender os segredos que ele guarda. Enquanto a estrela de Schultz continua sua jornada solitária, nós, habitantes deste pequeno planeta azul, somos lembrados da imensa diversidade e mistério que nos cercam. Essa distância colossal entre nós e a estrela de Schultz nos lembra da grandeza do universo e nos motiva a continuar nossa busca pelo conhecimento, para além das fronteiras do nosso próprio sistema solar, em direção aos confins desconhecidos do espaço. Os incríveis avanços na tecnologia e nas simulações computacionais permitiram aos astrônomos determinar a trajetória da estrela de Schultz, aquela que se aproximou furtivamente do nosso sistema solar há 70 mil anos. Utilizando modelos complexos e algoritmos sofisticados, os cientistas puderam retroceder o movimento dessa estrela, reconstruindo sua jornada cósmica ao longo do tempo.
Com base em observações precisas e dados astronômicos, essas simulações computacionais nos oferecem uma visão fascinante de como a estrela de Schultz viajou pelo espaço e interagiu com outras forças gravitacionais ao longo de sua história. Essas descobertas não só nos permitem entender melhor a trajetória passada da estrela de Schultz, mas também lançam luz sobre os mistérios do universo e da formação de sistemas estelares. Ao analisar o movimento retroativo dessa estrela, os astrônomos podem inferir informações valiosas sobre a dinâmica das estrelas, as interações gravitacionais entre corpos celestes e até mesmo a possível existência de outros objetos ou influências em sua jornada. Essa abordagem inovadora de simulações computacionais nos mostra como a ciência está constantemente avançando e nos revela a incrível complexidade do cosmos. Com cada vez mais dados e técnicas aprimoradas, continuaremos a desvendar os segredos do universo, ampliando nosso conhecimento sobre as estrelas, galáxias e a própria natureza do espaço-tempo. À medida que exploramos essas trajetórias cósmicas, somos lembrados de que estamos conectados a um universo vasto e em constante evolução, despertando nossa imaginação e alimentando nossa sede por descobertas ainda mais surpreendentes. A estrela de Schultz, que se aventurou em nosso sistema solar há cerca de 70 mil anos, surpreendeu os astrônomos mais uma vez. Descobriu-se que ela passou a uma distância extraordinária do Sol, aproximadamente 52 mil unidades astronômicas. Essa medida impressionante equivale a cerca de 52 mil vezes a distância média entre a Terra e o Sol, o que nos dá uma ideia da vastidão dessa jornada cósmica. Essa descoberta fascinante foi possível graças aos esforços dos cientistas em estudar os dados coletados e realizar cálculos precisos. Utilizando técnicas avançadas de medição e análise, eles puderam determinar com precisão a distância exata da estrela de Schultz durante sua passagem pelo nosso sistema solar. Essa proximidade relativamente grande em termos astronômicos é um testemunho da interconectividade e complexidade do universo. Embora 52 mil unidades astronômicas possam parecer uma distância imensa, no contexto cósmico, ainda é uma visita próxima. Essa descoberta nos leva a questionar como o movimento e a interação de corpos celestes podem afetar o destino de estrelas e planetas. À medida que continuamos a explorar o cosmos e a aprimorar nossas técnicas de observação, mais descobertas surpreendentes como essa estão por vir. Cada nova informação nos ajuda a entender melhor os mistérios do universo e a nossa própria existência dentro dele. Estamos testemunhando um momento emocionante na história da astronomia, onde a curiosidade humana e as capacidades tecnológicas nos permitem desvendar os segredos de eventos cósmicos que ocorreram há milhares ou até mesmo milhões de anos. Essa proximidade passageira da estrela de Schultz é apenas uma pequena peça do grande quebra-cabeça cósmico, mas abre novas portas para a exploração e compreensão do universo que nos rodeia. Durante a passagem da estrela de Schultz pelo nosso sistema solar há cerca de 70 mil anos, é altamente improvável que os humanos da época tenham testemunhado esse evento cósmico. A razão para isso é simples: a estrela era muito fraca para ser vista a olho nu. Naquela época, os humanos estavam apenas começando a dar os primeiros passos além das terras africanas. Suas habilidades de observação e compreensão do céu eram limitadas, e eles dependiam principalmente da observação dos corpos celestes mais brilhantes e próximos, como o Sol, a Lua e alguns planetas visíveis. A estrela de Schultz, embora tenha se aproximado furtivamente do nosso sistema solar, era uma estrela de pequeno porte e emitia uma luz muito fraca em comparação com as estrelas mais brilhantes que pontilham o céu noturno. A olho nu, ela teria sido praticamente indistinguível, perdida em meio à infinidade de pontos de luz cósmica. Foi somente com o avanço da tecnologia e dos instrumentos astronômicos que os astrônomos modernos conseguiram detectar e estudar a estrela de Schultz. Utilizando simulações computacionais e análises detalhadas, eles foram capazes de reconstituir sua trajetória e determinar sua presença em nosso passado distante. Embora os humanos da época possam não ter percebido a presença dessa estrela discreta, seu breve encontro com o sistema solar deixou marcas sutis na trajetória de outros corpos celestes. Esses eventos cósmicos, embora invisíveis aos olhos humanos na época, continuam a nos fascinar e nos inspirar a explorar os mistérios do universo e nossa conexão com ele. Enquanto continuamos a desvendar os segredos do cosmos, é importante reconhecer que nossa perspectiva e compreensão do universo são moldadas por nossas capacidades tecnológicas e conhecimentos em constante evolução. A estrela de Schultz, com sua luz fraca, permanecerá como um lembrete de que há muito mais para ser descoberto e compreendido além do que nossos olhos podem ver. As passagens próximas de estrelas, como a estrela de Schultz em relação ao nosso sistema solar, têm implicações significativas para os planetas que as orbitam. Esses encontros cósmicos podem desencadear uma série de eventos e influenciar os mundos alienígenas que os cercam.
Quando uma estrela se aproxima de um sistema planetário, suas forças gravitacionais podem perturbar as órbitas dos planetas em torno de sua estrela hospedeira. Essas perturbações podem resultar em mudanças nas trajetórias, inclinações e até mesmo na expulsão de planetas para o espaço interestelar. Esses fenômenos são conhecidos como interações estelares. As interações estelares podem causar instabilidades nos sistemas planetários, alterando suas condições climáticas, composição atmosférica e até mesmo a possibilidade de vida. As órbitas dos planetas podem se tornar mais excêntricas, levando a variações extremas de temperatura ou mudanças nos ciclos sazonais. Além disso, a gravidade da estrela intrusa pode perturbar a distribuição de corpos menores, como asteroides e cometas, aumentando o risco de impactos catastróficos. Esses encontros próximos também podem resultar na captura de planetas pela estrela invasora, levando a um rearranjo completo dos sistemas planetários. Alguns planetas podem ser ejetados de seus sistemas originais e acabar vagando pelo espaço interestelar como planetas errantes. A compreensão dessas interações estelares é fundamental para a astrofísica e a busca por vida além da Terra. Estudar a dinâmica e as consequências dessas passagens próximas de estrelas nos ajuda a entender a diversidade de sistemas planetários em nossa galáxia e as chances de encontrar planetas habitáveis. À medida que a tecnologia avança, seremos capazes de detectar e estudar com mais detalhes esses eventos cósmicos. Com telescópios mais poderosos e missões espaciais dedicadas, poderemos investigar mais profundamente como as estrelas influenciam uns aos outros e quais implicações essas interações têm para os planetas que as cercam. As passagens próximas de estrelas são lembretes fascinantes do dinamismo do universo e da complexidade de sua teia interconectada. Cada encontro cósmico revela pistas sobre a evolução e a natureza dos sistemas planetários, expandindo nosso conhecimento sobre a vastidão do espaço e nosso lugar nele. A passagem da estrela de Schultz, há cerca de 70 mil anos, pode ter tido um impacto significativo nas trajetórias de alguns objetos em nosso sistema solar. Essa estrela avermelhada, em sua abordagem furtiva, perturbou o delicado equilíbrio gravitacional que existia na região externa do nosso sistema planetário. A influência gravitacional da estrela de Schultz poderia ter alterado as órbitas de cometas e asteroides, afetando sua distribuição e trajetórias. Cometas, em particular, são corpos celestes compostos de gelo, poeira e rocha, que geralmente residem na nuvem de Oort, uma vasta região além dos planetas conhecidos. A passagem da estrela de Schultz poderia ter perturbado esses cometas, lançando alguns em órbitas que os trouxeram para mais perto do Sol. Essas mudanças nas órbitas dos cometas podem ter levado a encontros próximos com planetas internos, como a Terra. Essas interações cósmicas podem ter resultado em impactos significativos, causando crateras, mudanças climáticas temporárias e até mesmo extinções em massa, dependendo do tamanho e da velocidade dos objetos celestes envolvidos. Além disso, a influência da estrela de Schultz também pode ter afetado a distribuição de asteroides, corpos rochosos menores que orbitam principalmente entre Marte e Júpiter na região conhecida como Cinturão de Asteroides. A trajetória desses asteroides pode ter sido modificada, levando a possíveis colisões futuras ou até mesmo a sua ejeção do sistema solar. Embora não tenhamos uma compreensão completa dos efeitos exatos da passagem da estrela de Schultz em nosso sistema solar, estudos teóricos e simulações computacionais podem nos ajudar a estimar as possíveis consequências desses eventos astronômicos. Essas investigações nos permitem explorar as implicações dinâmicas da interação entre estrelas e objetos do sistema solar, fornecendo insights valiosos sobre a evolução e a história do nosso sistema planetário. A passagem da estrela de Schultz é um lembrete intrigante de como o cosmos é um lugar em constante movimento, onde as influências estelares podem moldar as trajetórias dos objetos celestes em escalas de tempo cósmicas. Ao estudar esses eventos, ampliamos nossa compreensão sobre a dinâmica do universo e o papel das estrelas em nossa jornada cósmica. A influência gravitacional de um objeto de grande porte na região externa do sistema solar pode estar diretamente relacionada à estrela de Schultz. A passagem dessa estrela avermelhada furtiva, há cerca de 70 mil anos, pode ter deixado uma marca duradoura em nosso sistema planetário. A presença de um objeto massivo nas proximidades do sistema solar tem o potencial de afetar as órbitas e trajetórias de outros corpos celestes. A influência gravitacional desse objeto desconhecido pode ter perturbado a estabilidade das órbitas de cometas, asteroides e até mesmo planetas, resultando em mudanças significativas na configuração do sistema solar. A relação entre a influência gravitacional desse objeto e a estrela de Schultz é uma área de pesquisa em andamento. Astrônomos e cientistas estão trabalhando para entender melhor como essa passagem afetou o nosso sistema solar e quais foram as implicações a longo prazo para os objetos que o habitam.
Em suma, a influência gravitacional de um objeto de grande porte na região externa do Sistema Solar está sendo considerada em relação à estrela de Schultz. Essa descoberta nos lembra da complexidade do universo e do impacto que eventos astronômicos podem ter em nossa vizinhança cósmica. À medida que continuamos a explorar os segredos do cosmos, essas descobertas nos ajudam a expandir nossa compreensão do funcionamento do universo e da forma como nosso sistema solar evoluiu ao longo do tempo. Estudar a influência gravitacional e as interações entre corpos celestes nos permite decifrar os mistérios de nosso passado cósmico e nos preparar para o futuro. No grande palco do universo, a estrela de Schultz é apenas um capítulo fascinante de uma história cósmica em constante evolução, que continua a nos surpreender e desafiar nossa compreensão do mundo além de nossos olhos.